Pues nada, José, a ver, conte-me um pouquinho quem é você, quando nasceu, você nasceu aqui? Nasci em 1951, Aqui, em Idanha Nova. aqui na Idanha Nova. É. E seu pai fazia adufes? O meu pai, ele trabalhava só com peles. Ele fazia albardas para os burros, bernis, selins para os cavalos e sempre trabalhou. E os adufes, nesse tempo, não eram vendáveis, eram trocados por qualquer coisa de alimentação, compreendes? E o meu pai oferecia os adufes. Era o único instrumento que havia aí. E os adufes eram só tocados em grupo com mulheres, naquele tempo. Unicamente tocavam as mulheres o adufe, não? Só Tenho as entendido. mulheres, sim. E também os adufes, essa era a única denominação que tinha. Nunca lhe Era o chamavam único aqui instrumento de pandeiro música. nem nada. Não, nós é, isto, o adufe é a origem árabe. A origem foi quando os árabes habitaram Portugal 800 anos antes de Cristo Pois. e deixaram esse instrumento, o adufe. Hoje é evidente que eles construíram outro modelo que é o bendiri. É redondo e tocam exatamente como nós tocamos aqui o adufe. Então tenho entendido que seu pai e seu avô já faziam adufes. Foi a última, eu sou a última das gerações dos fabricantes dos adufes aqui na Idanha Nova. E onde nasceu o adufe foi na Idanha Nova, Pois. Senhora do Almortão, que E eram os como? pastores, já antigamente também faziam. Como é que você recorda aqui em Idanha Nova, onde é que se tocava o adufe? Em que celebrações? Por exemplo, suponho que o Agora adufe não. se tocava segundo as épocas do ano, no verão, tocaria-se também nos jogos em roda dos rapazes. Era o único instrumento. O adufe aqui neste concelho era tocado quase todos os dias. Mas mais era na altura da Páscoa, que era a alegria. E então temos a grande festa da Senhora do Almortão. Quando é, senhor Dom Martão? É agora 15 dias a seguir à Páscoa. E aí é que nasceu. Aí enraizou-se a divulgação do adufe, porque ali eram todos os grupos aqui do concelho, mulheres, ainda não havia carros, eram os burros, carros de burros, estás a ver o carro de burro, quando aparece o trator, tudo enfeitado, e havia alegria, os grupos aí do concelho, tem 17 freguesias, todas as 17 freguesias tinham um grupo de tocadores do adufe, depois aparece o acordeão. E então mete-se os adufes e o acordeão. Depois uns ferrinhos, Fizeram os ranchos, sim, não? era os instrumentos que havia aqui. E na Senhora do Almortão ali é que começou a enraizar-se. Por isso, os grandes mestres aqui da música tradicional portuguesa vêm todos aqui, todos eles cantam na Senhora do Almortão e outras músicas aqui desta região. Esta região aqui era muito rica em música. Ainda hoje vêm cá buscar músicas aqui. Então você, por exemplo, na infância, recorda que por aqui pelas casas, Tem suponho que ainda hoje escutavam-se os adufes, não? A tocar. em todas as ruas. Em cada casa tem que haver um adufe aqui, não? Este aqui havia 6 mil pessoas. 6.000 6 pessoas. mil pessoas. E agora quantas há? Agora, eu acho que não deve chegar a 2 mil. Não chega a 2 mil. E em cada casa havia um adufe. Então, se fores ir a uma casa qualquer, hoje o adufe é o símbolo histórico deste povo, do concelho de Idanha. E como é que se tocava Todas as casas tanto? têm dois e três adufes. Não há nenhuma casa que não tenha este símbolo. É uma raiz histórica. E como é que se tocava tanto aqui o adufe? Você que pensa? Porque as mulherzinhas, aquilo iam passando de geração para geração, eram mães para filhas. E todas elas sabiam tocar. Hoje já não dão assim grande relevância porque estas novas gerações parece que já não têm alegria. Já não têm alegria. E também já não estão interessadas em aprender, compreendes? Já não estão interessadas em aprender. E então tinha eu que perguntar-lhe, tocava-se nos xogos em roda dos rapazes,
Tocábase tamén, supoño que cos labores, no? Coa recolla da azeitona. Era na altura da colheita da azeitona. Quando se terminava, fazia uma festa. Não se preocupe. Na altura, havia ranchos. Quando se acabava, fazia-se uma festa. Compreende? Depois do labor. Mas nesta altura, agora entramos na época da Páscoa. Depois da Quaresma, digamos. Depois da Quaresma. Na Quaresma tocava-se menos, não? Aquilo era... Era todo o ano. E depois da Quaresma era quando já... Era bailes, convívios, era sempre, havia muita alegria aqui, barulhos fora. Sempre acompanhado do canto também, não? Era cantava e tocava. O Adufe toca qualquer música, seja ela qual for. Seja ela qual for. Não podemos falar em música eletrónica. É. Mas era cantar, toca qualquer música, seja ela qual for. Que bom. Que bom. As mulleres, á hora de tocar o adufe, eu teño visto que moven os adufes, fan unha serie de movimentos. Moven un bocado para cima, un bocado para baixo. Iso depende da música. Ah. Porque cada música tem o seu ritmo. Pois. Cada música tem o seu próprio ritmo. Compreendes? Aham. Chama-me a atenção que movem para cima, movem para baixo, às vezes para os lados também. Exato, mas isso depende do ritmo da música. E hoje muita gente também é... Só há uma forma de tocar o adufe. Às vezes, quando se baila muito com o adufe, é mais exibicionismo. Uhum. Mais exibicionismo. Porque só tem uma forma de se pegar no adufe e se tocar. Compreendes? Diga-me lá, como era esse refrão que me disse antes do adufe? Que eu gostei muito. O adufe feito à mão é a memória de um povo. Trabalha pelo pão e luta por um mundo novo. Ah, que bom. Você faz tudo à mão, então? Tudo à mão. A ver, mostra as mãos, como de cozer os adufes, não? Sim. Tem. Isso é de cozer os adufes. E qual é o processo? Antigamente, como é que se faziam os adufes? Fazia-se um marco, preparava-se uma pele, não sei se se curtia ou não se curtia. As peles são antigas. Eu ainda curto peles. Uh-huh. Eu curto as peles à minha maneira. Uh-huh. À minha maneira, porque eu não trabalho para a quantidade. Por se eu trabalhar para a quantidade, eu destruo-me a mim próprio, já não vendo. Eu gosto de trabalhar para a qualidade. Aquilo que eu faço é com qualidade. Agora, há muita forma, há muito processo de cortume de peles. Uhum. Eu conheço alguns, compreendes? E eu, dos quais, escolho o melhor para melhor servir. Compreendo. Pois. É. E então, você faz um marco, suponho que antigamente punha-lhe guiços, não? Acho, sim, antigamente, acho eu... a origem, o adufe já é da era do bronze. É da era do bronze. E naquele tempo eram os guizinhos que metiam dentro dos adufes. Isso era a origem. Uhum. Mas isso com a evolução dos tempos, e como os guizos também não aparecem em qualquer lado, então as pessoas começaram a optar e a falsificar, metem caricas de cerveja lá para dentro. Eu recordo-me, era que aquilo era. Era na latoaria, os latoeiros faziam. Sabes o que é os latoeiros? É, sim. Eles faziam da chapa de zinco, faziam uma chapa com um buraquinho, faziam uma cruz num quadrado e espalma. Pronto, faziam um buraquinho e depois metia-se quatro ou cinco latas para fazer o tal barulho dos guizos. Do barulho. É. Mas depois ia cair a evolução, isto já ninguém quer isso. Infelizmente destrói-se a origem das coisas. É. E quando ia acabar, então é que se acaba tudo. Pois. A origem desaparece. É uma pena. Mas você tem viajado pelo mundo todo também? Sim, Com os adufes, não? Eu hoje parece-me de ter adufes em todos os cantos do mundo. Desde a Rússia, à China, ao Brasil, para a Venezuela, para o Canadá,
Já tenho arquivos quase em todo o mundo. Uhum. É. E agora também tenho visto que, tenho que perguntar-lhe, aqui unicamente se faziam adufes quadrados, não? Sim. Mas agora ultimamente tenho visto algum adufe triangular, outro... algum adufe hexagonal, ontem falávamos Sim. nisso. Eu... Isso é por recuperação, não de iconografia, assim que, não? Eu às vezes faço isso por conhecer que isso existiu. É. O triângulo. Encomenda, se quer, não? E há uma doutora musicóloga, que ela está no Canadá, quando vem a Portugal, ela contacta-me sempre. Ah. Eu já a conheço uns 20 anos ou Qual mais. Qual é o nome dela? Vê para agora de momento. Não será Judith Cohen? Não. Agora de momento, não me recordo o nome. É igual, não se importa. Tenho algo. Estava a ver se me recordava do nome, mas é um nome assim muito esquisito. Ela também é judia. Ah. E ela faz uma investigação a nível mundial sobre a origem deste instrumento. Esse instrumento está em catedrais, monumentos históricos, símbolos. Acho que em Barcelona, um edifício histórico, emblemático, ela apanhou um triangular. Lá. Provavelmente a Alhambra, em Granada, também lá tem o triangular, porque aquilo era a Catedral dos Árabes, uhum. a Alhambra. Pois. Eu, por acaso, conheço a cada zona. E esse triangular e o retangular, fez um apanhado na Torre do Tombo, nos arquivos, a origem desses instrumentos de pele. E constatou-se que havia lá diversas modalidades. E aqui há alguns anos lancei o triangular. E depois, como disse, há dois anos eu fiz o retangular, mas só fiz um. E desapareceu logo. Ah. E eu já não sei. Qualquer dia vou pensar em fazer outro. Ah. É. E qual é o futuro que você albisca? Com respeito ao adufe, há gente nova a tocá-lo? Gente preocupada com ele? Gente jovem, às vezes aparecem músicos novos que se enquadram na música popular e tradicional. É, às vezes aparecem, eles tocam bem. Eu conheço grupos de jovens em Lisboa, no Porto ou em Algures, tocam bem. Mas esta gente aí. O adufe, eu tenho a certeza que quando eu morrer, a origem desaparece. Qualquer dia também vamos comparar os chineses os adufes. É só tirar-lhe uma foto e eles imitam logo. Fazem de plástico. Plástico, aquele papel que eu te mostrei ontem. É, papel que semelha a pele. Sim, mas sim. É... sim. Pois imita bem a pele. Está bem, José, pois muito obrigado. Nada, foi um prazer de contar-me, a sua história, eu gostei imenso. E espero que preserves estes dois adufes que tu levas, são duas peças preciosas. Eu tenho a certeza absoluta que tu vais a aprender alguma coisa que aquilo que levas pois com esses instrumentos. Oxalá que sim. Vai-te ensinar esperemos. Alguma coisa. Esperemos que sim. Vamos fazer uma imagem assim conjunta. Ok. Um abraço. De recordo, valeu. Ok, hein? Vale. Okay.